Como é louro? Vai com cerveja. O louro não dá pra puxar madeira, não, Renato. E volta com madeira. Se o louro for trabalhar. Você gosta de ir com cerveja, tá com madeira, o cabra rota com madeira, mas com madeira não espinhaça. Por que, louro? Se o louro for puxar madeira. Louro, como foi? Salário de 8 mil pontos. Mas eu não tenho nervo, Renato. Quando o policial parar? Sai com bichada daquela sem nota, clandestino. É desmatamento amazônico, não sei o que. E aí? É cadeia. Tá, cadeia em peia. Você, cadeia? Como foi, louro? Cê... Como foi o negócio do caminhão do seu vizinho? Tem 2 dias preso, né? Por que, louro? Há 4 horas atrás tinha carregado uma carga de madeira. Vixe, Maria. Será que é mola? Se o louro for buscar madeira no Pará, ele passa 2 meses. Tá, rapaz, ligado? Mas olha o tamanho da ele boca desse javali. Eu, apelido do neguinho agora, o novo apelido do neguinho tem outro agora. Como é o apelido do neguinho? Eu não tô brincando mais com ele. Mas eu lembro da frequência, não. Beijo de pneu, rapaz. Aí eu isolei de brincar, tá entendendo? É, né, neguinho? Tira a mão, ah, vai de nós. Neguinho, bota a língua na venta aí. Como é? Quando o rolo da comissão, você não passaram, não. Vem cá, cadê?